Então, galera, aqui tá uma chuvarada danada agora em Itajaí. E eu tomo uma lavação aqui, né? A casa. Fizemos a maior parte aqui, a gente já conseguiu limpar, lavar. E agora estamos fazendo a lavação do forro lá. Essa parte amarela aí para baixo vai ser tudo feito. Parte lá atrás e tal. Parte de fora. Bom, galera, vale lembrar o seguinte. O rapaz, dono da residência, vai fazer a reforma em fevereiro, perdão, em janeiro. Reforma geral da casa, portanto ele pediu só para dar uma garibada, lavar e descascar onde estiver descascando e depois correr uma tinta aí, vou pintar aquelas parapeitos de madeira lá, lavar as madeiras em cima do e a janela e tal. Então assim ó, esse forro aqui de preto, quem passou um cloro nele. Olha como é que tá ficando o forro aí. Então tem lugares ali do forro que ficou manchado porque eu passei um cloro e não pegou bem. Na verdade tava acabando o cloro. Vou mostrar pra você a diferença. Onde tá preto aqui, ó, tava bem mais escuro do que isso. Em todo o teto. A gente passou um cloro aí e uma água aí. Tá ficando show. Então, pessoal, é isso aí. Ainda mais. Vocês vão acompanhando aí e decorrer da obra. Um abraço a todos.